Confira agora as principais notícias do Brasil e do mundo na Lagoa TV. A Comissão de Constituição e Justiça aprovou na noite da quarta-feira, 28 de junho, o relatório da reforma trabalhista, produzido pelo governo do senador Romero Jucá, do PMDB de Roraima. O relatório foi aprovado com 16 votos favoráveis e 9 contrários. Veja mais em estadão.com. O governo encaminhou ao Congresso Nacional o projeto de lei que abre um crédito suplementar de mais de 102 milhões ao Ministério da Justiça para regularizar a emissão de passaporte. O serviço está suspenso desde as 22 horas de terça-feira, 27 de junho, porque atingiu o limite de gastos previsto no orçamento da União. A notícia completa você confere em g1.globo.com. O Conselho Nacional de Justiça aprovou por unanimidade o uso do WhatsApp como ferramenta para intimações em todo o judiciário. A decisão se deu no âmbito de processo que questionava o uso do aplicativo pelo Juizado Civil e Criminal da comarca de Piracanjuba, em Goiás. Segundo o Conselho, o uso do aplicativo irá reduzir os custos e o período de trâmite processual. A notícia completa você confere em estadão.com. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.